grande privilégio ter vocês conosco esta noite. Vocês e eu teremos hoje, com certeza, uma grande experiência espiritual ao aprendermos sobre um tema que trata do nosso futuro, né? Um futuro que pode ser um pouco longo e um pouco imediato, dependendo da vontade de Deus para cada um de nós. Eu queria convidar cada um de vocês a se inscreverem na Central das Escrituras. E, sem dúvida nenhuma, compartilharem com outras pessoas os conteúdos que vocês têm tido o privilégio de assistir com cada um de nós. Eu quero me desculpar com vocês, porque a semana passada nós não conseguimos fazer a transmissão, isso em decorrência do carnaval. Eu tive aqui uma interrupção em frente à minha casa, muito barulhenta, e que atrapalhou significativamente essa transmissão. Por isso, hoje, felizmente, deu tudo certo. Eu tenho certeza que vai ser muito recompensador esse tempo que nós vamos ter aqui. Vocês vão ter a oportunidade de fazer perguntas também ao final da apresentação, tá certo? Vocês até podem ir escrevendo as perguntas aí, mas eu só irei respondê-las ao final da apresentação para que a gente possa aproveitar melhor as explicações baseadas nos slides que eu preparei. Tenho certeza que os irmãos têm muitas perguntas e provavelmente uma grande parte delas será respondida durante a apresentação, tá bom? Então, vamos ao tema. Eu gostaria de compartilhar com vocês aqui. O tema que é a vida eterna e a exaltação. Quando nós estudamos as Escrituras, nós encontramos em diversos lugares a preocupação que o Senhor e os seus profetas têm de que cada um de nós, cada um dos filhos de Deus, possa obter a vida eterna ou exaltação, como nós chamamos. Uma das escrituras, que é aí o carro-chefe, né, para cada um de nós, talvez seja uma das escrituras mais utilizadas dentro da igreja, diria que depois de 1 Nefe 3:7, é a que está em Moisés, capítulo 1, versículo 39, onde ele diz: "Pois eis que esta é minha obra e minha glória, levar a efeito a imortalidade e vida eterna do homem." Quando nós imaginamos que esse é o trabalho mais importante de Deus, esse, na verdade, é o princípio governante de Deus, é o que governa a sua obra, que governa os seus objetivos, é o que permeia a nossa missão da igreja, né, nestes últimos tempos e em todas as épocas. Então, nós precisamos observar que ele menciona duas coisas importantes aí que são consideradas o cerne do trabalho dele. A primeira é a imortalidade. A imortalidade foi uma condição que todos os filhos de Deus, independente da sua dignidade ou não, eles obtiveram por causa do ministério da morte e da ressurreição de Jesus Cristo. Quando o Salvador Jesus Cristo morreu e ressuscitou, ele proporcionou a toda a humanidade a grande bênção de que ela fosse imortal. Na verdade, essa era um privilégio, uma bênção incondicional. Nós não precisaríamos fazer nada para obtê-lo. A vitória sobre a morte foi alcançada pelo Salvador e ele estendeu esse benefício para nós. Nós poderíamos até dizer que a salvação, basicamente, está inserida nessa condição de mortalidade. Mas aí ele menciona uma outra coisa. Ele menciona vida eterna. A vida eterna não é apenas viver para sempre, como as pessoas que serão imortais.
Um indivíduo, por exemplo, vai ser imortal no reino terrestrial ou no reino celestial, ou até mesmo no reino sem glória. Mas ele não terá a vida eterna. Vida eterna é um modelo de vida, é um tipo de vida, o tipo de vida que Deus, nosso Pai Celestial, possui, seu Filho Jesus Cristo e todos aqueles que alcançarão a exaltação. Isto é o que nós chamamos de vida eterna. É o tipo de vida que Deus possui. Uma outra declaração que nós temos na igreja, que nos ensina muito também, é a terceira regra de fé, que diz: cremos que por meio da expiação de Cristo, toda a humanidade pode ser salva. Pela obediência às leis e ordenanças do Evangelho. Observem que ele usa a expressão salva aí, mas ela está no sentido de exaltar, no sentido de elevar o homem ao mais elevado grau do reino celestial, a exaltação. Às vezes a palavra salvação, ela está se aplicando o mesmo grau de importância do que nós chamamos de exaltação. Então, se não fosse pela expiação de Cristo, a humanidade não teria o grande privilégio de poder ressuscitar e de um dia obter o mais elevado grau de glória no reino celestial, em decorrência de sua obediência às leis e ordenanças estabelecidas no Evangelho. As ordenanças são atos que nós realizamos, baseados nas instruções recebidas pelo Senhor. Do Senhor e de seus profetas, tais como o batismo, por exemplo, a ordenança de receber o sacerdócio, a ordenança de confirmar o dom do Espírito Santo pela imposição das mãos, ir ao templo e ser selado com a sua esposa, com o seu marido, para o tempo e para toda a eternidade, e assim por diante, tá ok? O presidente Marion de Romney, que foi um conselheiro da primeira presidência da igreja, portanto, um profeta, vidente e revelador, ele disse: a vida eterna é a qualidade de vida que o próprio Deus desfruta. O plano do evangelho, criado pelo Pai e colocado em operação pela expiação de Jesus Cristo, coloca a vida eterna ao alcance de todo homem. O Senhor deu essa certeza quando disse: se guardares meus mandamentos e perseverares até o fim, terás a vida eterna. Então, não volto a afirmar, não é viver para sempre, é ter o tipo de vida, ou a qualidade de vida que o próprio Deus desfruta. E nós vamos ver o que significa isso mais lá para frente, tá ok? Nós precisamos lembrar que quando ele fala do plano do evangelho, ele está falando do plano de salvação, do plano de redenção, do plano de felicidade, que foi criado pelo Pai Celestial. Ele foi o autor desse plano. Cristo decidiu assumir o seu papel no plano de salvação quando ele decidiu se voluntariar para vir à Terra e expiar pelos pecados de toda a humanidade. Para que nós pudéssemos, ao aceitar o seu sacrifício e colocar a nossa vida em harmonia com a sua vontade, pudéssemos um dia retornar à presença de Deus, vivendo as suas ordenanças também. George Albert Smith, que foi um outro profeta da igreja, disse: o evangelho foi restaurado nestes últimos dias para preparar os homens para o reino celestial, não foi para outro reino. Há pessoas que dizem: ah, eu estaria satisfeito se eu fosse para o reino terrestrial ou para o reino celestial. Bem, eu acho que quando terminar essa live hoje, você vai descobrir que não é isso que você quer na sua vida. Este evangelho não foi dado para qualificar os homens para qualquer outro reino, mas foi dado a nós para nos preparar, para que possamos habitar nesta terra quando ela for celestializada. Quando nosso Redentor habitar aqui, e ele será nosso legislador e nosso rei.
Colocando em outras palavras, cada mandamento que nós vivemos, seja pagar o dízimo, cumprir a palavra de sabedoria, viver a lei da castidade, guardar o dia do Senhor e etc., é para nos qualificar para o reino celestial. São leis que têm a ver com aquele reino, não é com outro reino. Então, tem pessoas que ainda estão se debatendo se guardam o dia do Senhor, se guardam a palavra de sabedoria, se pagam dízimo, já deveriam estar preocupados com coisas muito mais elevadas do que isso. Algo como, por exemplo, estar vivendo de maneira a merecer as bênçãos mais especiais na casa do Senhor. Então, nós sabemos que um dia o planeta Terra, lá no final, quando o milênio terminar, e houver ainda a ressurreição dos seres celestiais, depois dos que viveram uma vida onde eles não mereceram uma ressurreição gloriosa, a Terra vai ser totalmente purificada e ela se transformará no reino celestial, onde habitarão aqueles que vão herdar o reino celestial no mais elevado grau de glória. O Elder John Witzel, que foi também um membro do Quórum dos Doze Apóstolos, ele disse assim: a preocupação da igreja é trazer todos os homens para o reino celestial. Então, quando o seu bispo te entrevista, quando você participa de uma conferência, quando você estuda as escrituras, quando você recebe a visita do seu ministrador ou da sua ministradora, essas pessoas só têm um interesse, que é conduzir você ao reino celestial. Não tem interesse nos outros reinos inferiores. E a gente vai entender depois por quê. Cada doutrina, princípio e item de organização dentro da igreja pertence à glória celestial. A maneira de entrar neste reino mais elevado é, portanto, esclarecida. Qualquer pessoa que deseja entrar deve ter fé e se arrepender de seus pecados. Na verdade, ela começa exercendo fé em Jesus Cristo, arrependendo-se de seus pecados. Então, ele ou ela deve ser batizado ou batizada, receber o dom do Espírito Santo por alguém que tenha a autoridade divina para realizar tais ordenanças. Existem princípios e ordenanças que, em sua totalidade, pertencem peculiarmente ao reino superior, ou seja, ao reino celestial, que é dividido em três graus, ou céus, como diz a seção 131, sendo que o grau mais elevado é o daquele que é o grau de famílias, onde o marido e mulher se tornam deuses. Nós vamos falar mais sobre isso. Orson F. Whitney, também membro dos Doze, disse: o maior dom de Deus é a vida eterna, mas isso pertence à eternidade. A maior bênção que nosso Pai Celestial pode nos conceder no tempo, ou enquanto estivermos aqui, é o poder de obter a vida eterna. O Evangelho eterno, por meio da obediência a todos os seus requisitos e o dom do Espírito Santo, concede esse poder. Quando a gente recebe o dom do Espírito Santo e, obviamente, abraça o Evangelho com todo o nosso poder, o dom do Espírito Santo nos ajuda nesse processo de sobrepujar nossas fraquezas, nossas limitações, nossos pecados e nos ajuda para que nós possamos um dia retornar à presença de Deus. Não apenas salva, ela exalta os homens para onde Deus e Cristo habitam na plenitude da glória celestial. Volto a afirmar, plenitude, porque são três céus ou graus na glória celestial. Os dois outros que existem dentro só da glória celestial não é para aqueles que serão deuses e serão exaltados, serão servos. Não terão família, não terão progênie. Daqui a pouco nós vamos falar mais sobre isso. Doutrina e Convênio 76, 50 a 56, ele diz o seguinte:
Essa passagem que vocês vão ver agora aqui, ela ensina inúmeros princípios. Por isso que precisamos mergulhar nas escrituras frequentemente, para que a gente possa obter uma compreensão que não é possível de outra forma. Olha o que ele diz. E tornamos a testificar, pois vimos e ouvimos, e este é o testemunho do Evangelho de Cristo concernente àqueles que irão ressurgir na ressurreição dos justos. Recentemente, quando nós aprendemos sobre o milênio, nós aprendemos que a ressurreição dos justos, ela é a manhã da primeira ressurreição. Ela é dividida em duas partes: manhã da primeira ressurreição, tarde da primeira ressurreição, a ressurreição dos justos, manhã e tarde. Amanhã da primeira ressurreição vão ressuscitar os que viveram a lei celestial, aqueles que serão exaltados, aqueles que se tornarão a igreja do primogênito. Depois, tempos depois, ainda dentro da chamada ressurreição dos justos, teremos a ressurreição dos seres terrestriais, que nós não queremos para nós, porque os seres terrestriais serão solteiros, não terão família, não haverá relacionamentos entre marido e mulher, homem e mulher, não haverá. Não existe família, não existe, de forma nenhuma, algo que se compare sequer ao reino celestial. E são os que receberam o testemunho de Jesus e creram em seu nome e foram batizados na semelhança do seu sepultamento, sendo sepultados na água em seu nome. E isso de acordo com o mandamento que ele deu. Ou seja, tiveram fé, arrependimento, foram batizados e receberam o dom do Espírito Santo, para que, guardando os mandamentos, fossem lavados e purificados de todos os seus pecados, e recebessem o Santo Espírito pela imposição das mãos daquele que é ordenado e selado para esse poder. Então, aí tem duas coisas importantes. Ele está falando do batismo, do recebimento do Espírito Santo, está falando do poder e autoridade do sacerdócio, e também está falando do templo. Todos aqueles que são lavados, como ele fala, purificados, e que se mantêm assim até o final da sua vida, terão o privilégio de obter a vida eterna. E agora olha o que ele diz: e que vencem pela fé. O que significa vencer pela fé? A fé em Jesus Cristo nos dá a capacidade de sobrepujar as dores, de sobrepujar as nossas fraquezas, a oposição que nós enfrentamos todos os dias, os temores que tomam conta de nós, vencer o mundo como Cristo venceu, e são selados pelo Santo Espírito da promessa que o Pai derrama sobre todos os que são justos e fiéis. O que é o Santo Espírito da promessa? É nada mais é do que o Espírito Santo. E o que que significa ser da promessa? Significa o seguinte: que cada vez que uma ordenança é realizada na terra, seja ela qual for, no tempo ou fora do tempo, o Espírito Santo coloca um selo de aprovação naquela ordenança, cujo propósito é garantir a quem recebe a ordenança as bênçãos relativas àquela ordenança. Então, se é o batismo, as bênçãos relativas ao batismo. Se é o recebimento do sacerdócio, se é o selamento no templo e assim por diante. Porém, o Espírito Santo retira o selo de aprovação se o indivíduo deixa de cumprir as leis e ordenanças do Evangelho. E por essa razão, ele perde as bênçãos prometidas ao tirar o selo. Então, isso é para evitar que qualquer pessoa receba uma bênção imerecidamente. Por isso que é tão importante. Não tem como a gente enganar, dar um jeitinho no céu. Não tem como a gente encontrar uma outra forma. Esse é o caminho. Estes são os que são a igreja do primogênito. Traduzindo numa única frase: estes são os seres exaltados. Estes são aqueles em cujas mãos o Pai colocou
todas as coisas. Então, não há nada que o Pai possua ou tenha, ou poder que ele possua ou tenha, que nós não teremos se chegarmos aonde ele está, assim como nosso Salvador Jesus Cristo e outros grandes homens, como Abraão, Isaque, Jacó e outros mais, que obtiveram a sua vida eterna. Estes são os que são sacerdotes e reis e que receberam de sua plenitude e de sua glória. Ou seja, nós nos tornaremos sacerdotes, sacerdotisas, reis e rainhas. É por isso que recebemos no templo as ordenanças que lá recebemos, para que um dia possamos ser como o Pai é e como todos os seres exaltados são. A maneira. Um momentinho só. De entrar neste reino é, portanto, esclarecido. Qualquer pessoa que deseja entrar deve ter fé e se arrepender de seus pecados. Então, ele precisa ser batizado, receber o dom do Espírito Santo por alguém que tem autoridade divina para realizar tais ordenanças. Existem princípios e ordenanças em sua totalidade que pertencem. Já tinha ouvido o Elder John Whitson citar isso anteriormente. Depois de estabelecer o alicerce para sua reivindicação de membro e associações celestiais, ele deve, para receber todas as bênçãos disponíveis deste reino, cumprir os muitos requisitos da vida dentro da igreja. Ou seja, o batismo é só o começo. Depois disso vem serviço, serviço no templo, trabalho de ministração, trabalho de história da família, e enfim, e uma série de outras atribuições ou responsabilidades que recebemos dentro do reino. Ele pertence àqueles que são valentes e inspirados com a verdadeira independência do céu, e sairão ousadamente no serviço de seu Deus, deixando que os outros façam o que quiserem, determinados a fazer o que é certo, embora toda a humanidade siga o caminho oposto. Tendo feito tudo isso, ele está qualificado para entrar no reino celestial. De fato, ele está então mesmo na terra, no reino celestial de Deus. Traduzindo um pouco, tá certo? A tradução dessa declaração pode ter deixado alguma dúvida ou ficado um pouco mais difícil de compreender. Mas no momento em que alguém é batizado na igreja e assume as responsabilidades e cumpre o seu dever com alegria, com entusiasmo, com satisfação, a despeito de tudo que possa estar acontecendo, e não importa o que os outros estejam fazendo, podem ser pessoas até da sua família, podem ser amigos, podem ser outros membros da igreja, que talvez estão querendo ir numa direção oposta, ele não vai deixar de cumprir o seu dever. Porque ele é valente no testemunho de Jesus. E então, no devido tempo, ele estará preparado para entrar no reino celestial e obter todas as bênçãos que ele e a sua futura esposa, o seu futuro marido terão. Talvez você que está me ouvindo aí, que ainda não é casado, ou que não é casada, e diz: puxa vida, ninguém fala dos solteiros. Eu estou falando dos solteiros, estou falando de você, inclusive. Porque se você viver uma vida reta e por alguma razão você não encontrar o seu companheiro ou a sua companheira nesta vida, após a morte, por causa da sua fidelidade, você será dado ou será dada a uma pessoa leal e fiel. Se você fizer bem a sua parte aqui, mas não conseguir encontrar essa pessoa, ou por insegurança qualquer, Deus lhe dará um companheiro ou uma companheira com a qual você vai passar a eternidade. Você jamais perderá a eternidade por causa de não ter encontrado a pessoa certa. Ou talvez a pessoa que você encontrou não ter sido leal e fiel a você. Seja você leal e fiel. Você não perderá as bênçãos a que você tem direito. No livro
Caminho da Perfeição, o profeta Joseph Fielding Smith disse: nem todos obterão a vida eterna que participam da bênção da imortalidade. Ou seja, nem todo mundo que vai ser imortal vai ganhar a vida eterna. As escrituras apontam muito claramente uma diferença. A imortalidade é um dom de Deus por meio de Jesus Cristo. Todos os homens a receberão, pelo qual eles saem na ressurreição, ou seja, eles ressuscitam para não morrer mais, quer tenham obedecido a ele ou se rebelado contra ele. A vida eterna é uma bênção especial concedida a uma certa classe de pessoas por causa da sua obediência aos mandamentos de Deus. E essa classe de pessoas ele já mencionou na seção 76. São os que vencem pela fé. São os que são valentes no testemunho de Jesus. E são os que se tornam a igreja do primogênito. É o maior de todos os dons de Deus. Aqueles que o recebem são ricos. Essa, na verdade, é a verdadeira riqueza. Pois obtêm as riquezas da eternidade, mas somente por passarem pela porta e caminho estreitos. Estreita é a porta e o caminho, né, apertado, e são poucos os que o encontram. É óbvio que quando a gente pensa na totalidade da humanidade, são poucos, mas não serão tão poucos quanto nós imaginamos. Muitas pessoas obterão a vida eterna, muitas pessoas. Vamos falar um pouco mais sobre isso. O Elder Bruce Sharma Conkey, no livro Messias Prometido, disse: assim, todos os homens, exceto os filhos da perdição, que são lançados no inferno eterno, são salvos na medida em que se tornam imortais e vão para uma herança celestial ou terrestre. Mas apenas aqueles que creem e obedecem se tornam herdeiros daquele descanso celestial. Que todo o conjunto de escritos revelados chama de salvação. A vida eterna é o nome do tipo de vida que Deus vive e é, portanto, a maior de todas as dádivas de Deus. E porque aqueles que o obtêm se tornam como Deus, eles são um como ele. Então, resumindo essa declaração aí, todos os filhos da perdição, aliás, todos os homens, com exceção dos filhos da perdição, que são aqueles que cometem o pecado imperdoável de derramar sangue inocente e negar o Espírito Santo, todos os outros obterão ou o reino celeste ou o reino terrestre. Mas há um grupo que, mais do que isso, e em decorrência das coisas que nós já mencionamos, obterão a vida eterna ou exaltação. O profeta também, Joseph Fielding Smith, ensinou: todos os que não tiveram o privilégio do arrependimento e aceitação do plano de salvação nesta vida terão essa oportunidade no mundo dos espíritos. Aqueles que ali se arrependem e creem quando a mensagem lhes é declarada são herdeiros da salvação e exaltação. As ordenanças relativas à vida mortal são realizadas por eles nos templos. Quando a gente estuda a seção 76 de Doutrina e Convênios, ela nos ensina a respeito daqueles que morrem sem ouvir o Evangelho, nesta vida, nesta existência, que vão para o reino, que vão para o mundo espiritual. Obviamente, eu e você temos ancestrais nossos nessa situação, que morreram ou antes do Evangelho ser restaurado, ou morreram mesmo depois que o evangelho tinha sido restaurado, mas nunca alguém chegou lá, ofereceu a ele a oportunidade de ouvir o evangelho. Pois bem, eles terão essa primeira oportunidade no mundo espiritual. E se eles aceitarem lá, aí então eles poderão obter a vida eterna no mais elevado grau de glória. Ah, aí você vai dizer para mim: ah, mas aí eles estão em vantagem. Lá vai ser mais fácil ouvir o evangelho e aceitar. Lê do engano. Não é tão simples quanto você pensa.
No mundo espiritual haverá outras igrejas também, haverá pessoas que ainda não foram ensinadas o evangelho, haverá doutrinas que estarão sendo ensinadas lá de toda sorte, e obviamente muitas pessoas não aceitarão o evangelho mesmo no mundo espiritual. Então, por que que nós fazemos as ordenanças por eles? Porque nós não sabemos qual será o resultado. Nossa expectativa, nossa esperança é que eles aceitem e multidões aceitarão o evangelho no mundo espiritual, que nunca tiveram a oportunidade de ouvir aqui nesta vida. Então, nossa missão é fazer o nosso trabalho e deixar que essas pessoas tenham o privilégio de usar o seu arbítrio ainda no mundo espiritual para poderem decidir se aceitam ou não o evangelho de Jesus Cristo. O Helder Macon, que escreveu um discurso chamado As Sete Heresias Mortais, que ele são doutrinas falsas, né? Uma heresia é uma doutrina falsa, perigosa, mortal. Ele diz o seguinte: não existe uma segunda chance de ganhar a exaltação, a salvação. Esta vida é a hora e o dia da nossa graça. É o tempo para os homens se prepararem para encontrar Deus. Após este dia de vida que nos é dado para nos prepararmos para a eternidade, então vem a noite de escuridão, onde não pode haver trabalho realizado. Para aqueles que não têm a oportunidade nesta vida, a primeira chance de ganhar a salvação virá no mundo espiritual. A salvação para os mortos é para aqueles cuja primeira chance de ganhar a salvação está no mundo espiritual. Aqueles que rejeitam o evangelho nesta vida e depois o recebem no mundo espiritual não vão para o reino celestial, mas para o reino terrestre. Eu imagino que ao ouvir essa declaração, muitos de nós talvez já tenha ficado desanimados, pensando em ancestrais, às vezes parentes, pais, primos, tios, tias, que vocês amam e que por alguma razão tiveram um contato com os missionários e rejeitaram a oportunidade de ouvir o evangelho. Bem, nós não podemos julgar as pessoas em cada caso. Nós não podemos. Porque Deus é quem faz o julgamento final. É Ele quem determina as condições de cada indivíduo, as possibilidades, o meio de vida em que eles vivem, o ambiente em que eles vivem, a situação que eles estavam quando, pela primeira vez, alguém veio e lhes ofereceu a oportunidade de ouvir os missionários e ouvir o evangelho. Então, não vamos nos preocupar com isso agora. Nossa missão é fazer o trabalho por eles na casa do Senhor, no templo. Se eles estão vivos, vamos continuar a trabalhar e fazer o melhor para que eles possam ouvir o evangelho. Se depois de terem todas as oportunidades, eles não aceitarem o evangelho, bem, aí é um assunto entre eles e Deus. Algumas pessoas precisam talvez saber que vão perder suas famílias, que vão perder a esposa, que vão perder o marido, porque o reino celestial é para pessoas realmente fiéis, realmente leais e que guardaram os mandamentos e ordenanças. O profeta Joseph Smith também citou uma escritura que é interessante a gente saber. Foi um conhecimento que ele obteve, muito interessante. Está registrado na seção 137 de Doutrina e Convênios, e onde ele diz o seguinte: assim veio a minha voz do Senhor dizendo: todos os que morreram sem conhecimento deste evangelho, que o teriam recebido caso tivessem tido permissão de aqui permanecer, são herdeiros do reino celestial de Deus. Também todos os que morrerem daqui em diante sem conhecimento dele, que o teriam recebido de todo o coração, serão herdeiros desse reino, pois eu, o Senhor, julgarei todos os homens segundo suas obras, segundo o desejo do seu coração. Estão vendo? E vi também que
todas as crianças que morrem antes de chegar à idade da responsabilidade são salvas no reino celestial. Bem, aqui tem muita coisa para se aprender. Mas a primeira, o irmão de Joseph, Alvin Smith, ele nasceu em 1798. E quando ele nasceu, o evangelho ainda não tinha sido restaurado. Na verdade, Joseph ainda não tinha sequer tido a oportunidade de nascer, né? E porque Joseph nasceu em 1805. O que ocorre foi que ele morreu muito antes do evangelho ser restaurado. E Joseph teve uma visão onde ele via o seu irmão Alvin no reino celestial. E ele quis entender o que. Ele não entendia o que tinha acontecido. Como é que aquilo era possível, se ele ainda não havia recebido as ordenanças do evangelho? E aí é quando ele tem essa revelação que vocês têm à sua frente agora. Os últimos dois versículos, as últimas duas linhas dessa revelação, aí registrada, fala das criancinhas. Durante séculos, algumas religiões ensinavam que quando uma criança morria antes de ser batizada, ela morria como uma criança pagã e que ela iria para o inferno, que ela não era digna de um enterro decente. Como se as criancinhas tivessem condições de pecar. Hoje, quando a gente olha para uma criança, a gente vê pureza. Eu adoro as crianças. Eu adoro ver as crianças por perto. Elas emitem um espírito doce, um espírito celestial. Mas, por incrível que pareça, algumas doutrinas mortais ou heresias que outrora foram pregadas, e ainda são em algumas religiões, fizeram com que o profeta tivesse essa visão, embora ela já tinha sido ensinada no livro de Mórmon, né? Aqui é só um reforço. Nós temos o grande privilégio de saber que elas vão herdar o reino celestial, caso elas venham a morrer antes da idade da responsabilidade, que são os 8 anos de idade. Tá bom? Ok. O profeta Joseph F. Smith também ensinou, citando uma escritura, que está na seção 138 de Doutrina e Convênios. Ele recebeu essa revelação em 1918, se eu não me engano, foi novembro, deixa eu confirmar aqui, novembro de. Aqui não diz, mas eu acho que foi novembro de 1918. Foi o período lá que estávamos terminando a Segunda Guerra Mundial. Havia tido a gripe espanhola. Milhões de pessoas morreram, em torno de 50 milhões de pessoas haviam morrido. E o que ocorre foi que o profeta também, nessa ocasião, ele tinha perdido um dos filhos dele, né? E ele, enquanto ele meditava, ele ponderava sobre todos os acontecimentos que estavam tomando conta da sua vida e também ponderando sobre o mundo espiritual, ele teve essa visão, que é uma visão maravilhosa, tá? Que é a seção 138. Se você ainda não leu, você precisa ler, porque ela fala muito de você também e de mim e de nossa responsabilidade nos últimos dias. Ela diz, desse modo, foi pregado o evangelho àqueles que haviam morrido em seus pecados, sem conhecimento da verdade, ou em transgressão, tendo rejeitado os profetas. A esses foi ensinada a fé em Deus, o arrependimento do pecado, o batismo vicário para remissão de pecados, o dom do Espírito Santo pela imposição das mãos. Ou seja, o mesmo evangelho que eu e você recebemos aqui é o que é pregado no mundo espiritual. E todos os outros princípios do evangelho que precisavam saber, a fim de qualificarem-se para serem julgados segundo os homens na carne, mas viver segundo Deus no espírito. Carbone, essas pessoas que estavam lá naquela ocasião, nessa visão, elas teriam a oportunidade de se arrepender? Claro que sim. Porque a elas estava sendo pregado o evangelho pela primeira vez. Elas estavam tendo uma ciência plena da lei e do que deles era exigido.
E desse modo, soube-se entre os mortos, tanto pequenos como grandes, os injustos como também os fiéis, que se efetuara a redenção por meio do sacrifício do Filho de Deus na cruz. Então, essa era a condição. No, na seção 131 de Doutrina e Convênios, diz: na glória celestial há três céus ou graus. E para receber o grau mais elevado, um homem precisa entrar nesta ordem do sacerdócio, que significa o novo e eterno convênio do casamento. E se não o fizer, não poderá obtê-lo. Poderá entrar em outro, mas esse será o fim de seu reino. Ele não poderá ter descendência. Bom, vamos aprender algumas doutrinas aqui. Primeiro, o reino celestial é o nosso alvo, é a nossa meta. Mas a nossa meta ainda é dentro do grau mais elevado, para sermos como é o nosso Pai Celestial. Segundo, para entrar nesse grau mais elevado, o homem precisa entrar na ordem, do sacerdócio, que significa o novo e eterno convênio do casamento. O novo e eterno convênio que ele menciona aqui é o conjunto de todas as ordenanças, por exemplo, que nós realizamos dentro da igreja. É o convênio do evangelho. Então, é o novo eterno convênio do batismo, o novo eterno convênio do sacerdócio, o novo eterno convênio do casamento. Isso se constitui, ou nisso se constitui, o novo e eterno convênio. E aqui ele diz que dentro desse novo e eterno convênio há o casamento, sem o qual a pessoa não pode obter o mais elevado grau de glória. Então, seja agora, ou seja depois, para aqueles que não tiveram a oportunidade de jeito nenhum, ou que, como eu já falei, por medo, por insegurança, decidiram não assumir uma responsabilidade, essas pessoas terão que entrar no devido tempo no casamento. Por isso que o milênio vai ser um período onde muita coisa vai precisar ser consertada, né? Mas Deus julgará cada caso, cada circunstância, cada pessoa e assim por diante. Aí outra coisa que ele fala, que o indivíduo que não entrar no novo e eterno convênio do casamento e viver as leis e ordenanças e os mandamentos e os convênios firmados na casa do Senhor, ele poderá entrar em outro reino. O indivíduo vai poder ir para o reino terrestrial, mesmo que ele não seja casado, para o terrestrial. Mas esse é o fim do reino dele. Observe que reino que ele fala aqui é quando tem homem, mulher e filhos. Ou homem e mulher, e que terão filhos por toda a eternidade. Ele não poderá ter descendência. Então, quem vai para o reino terrestre ou para o reino celeste, pode esquecer filhos. Pode esquecer relacionamento entre marido e mulher. Pode esquecer família, porque não haverá família lá. É triste? Muito triste. Mas Deus nos dará a capacidade de suportar tudo isso, se nós formos leais e fiéis, e talvez algumas pessoas que tanto amamos não tiverem esse privilégio, essa bênção. Desculpe falar com franqueza a vocês, irmãos, mas o apóstolo Paulo disse: se a trombeta der o sonido incerto, quem se preparará para a batalha? Nós estamos aqui numa batalha, numa guerra que foi transferida da pré-existência para esta terra. E nós precisamos levar essa situação a sério, a sério, porque nós temos um tempo muito curto nessa vida, para que nós possamos, de fato, vencer, vencer todas as coisas e um dia retornar à presença de nosso Deus, de nosso Pai Celestial. A seção 132, ele diz: ninguém pode rejeitar este convênio e ter permissão para entrar em minha glória. Então, se o indivíduo rejeita o convênio do casamento, ele não pode entrar na glória celestial. Ninguém, não importa quão justos eles possam ter sido, quão inteligentes ou quão bem treinados eles sejam, ninguém entrará nesta mais alta glória, a menos
que faça o convênio. E isso significa o novo e eterno convênio do casamento. Então, é muito importante que a gente lembre desse detalhe, porque o Senhor possui leis extraordinárias. E sem a observância delas, será impossível entrar no reino celestial. Bom, a continuação. A vida eterna é o nome do tipo de vida que Deus vive e é, portanto, a maior de todas as dádivas de Deus. E porque aqueles que o obtêm se tornam como Deus, eles são um com ele. A exaltação consiste em uma herança no mais alto céu do mundo celestial, onde somente a unidade familiar continua. Tá vendo, ó? Onde somente a unidade familiar continua. E onde cada recipiente, cada pessoa, cada recebedor ganha para si uma unidade familiar eterna, ou seja, um reino modelada segundo a família de Deus, nosso Pai Celestial, de modo que toda pessoa exaltada vive o tipo da vida que Deus vive e, portanto, é um com ele. Sabe, quando eu vejo essa declaração, eu vejo um grande desafio para todos nós. Mas vejo também uma grande oportunidade. Quando ele fala que o propósito é tornar-nos um com Deus, esse foi o propósito da expiação. Aquele grande sacrifício que o Salvador Jesus Cristo fez foi para que nós nos tornássemos um com Deus. Aquele grande sacrifício que o Salvador fez foi para que o marido e a esposa se tornassem um, um com o outro e um com Deus. Aquele grande sacrifício expiatório que o Salvador fez foi para que nós nos tornássemos um com o outro. Nos tornássemos apenas um, em busca de um objetivo. Então, não podemos perder isso de vista. Por isso que o inimigo tem tanto prazer quando ele tanta satisfação ao criar a discórdia, ao criar a dissolução, a separação, o divórcio e assim por diante. O Elder Bruce Charmacon que ensinou: a salvação consiste em obter, e esta é a linguagem de Joseph Smith, a glória, a autoridade, a majestade, o poder e o domínio que Jeová possui, e em nada mais e nenhum ser pode possuí-los, a não ser ele mesmo ou alguém como ele. Tudo que ele tem, conforme vocês estão vendo aí, será compartilhado conosco. E uma vez que ele é um com o seu Pai, ou seja, Jesus Cristo é um com o seu Pai, todos os seres salvos também são. Ele não vai esconder nada de nós. Ele não vai nos negar absolutamente nada. Verdadeiramente não há dom maior do que o dom da salvação. Assim, ser salvo, ganhar a exaltação, herdar a vida eterna, tudo significa ser um com Deus, viver como ele vive, pensar como ele pensa, agir como ele age, possuir a mesma glória, o mesmo poder e domínio que ele possui. A vida eterna é o nome do tipo de vida que Deus vive e é, portanto, a maior das dádivas de Deus. Já vimos isso aqui. O Helder Macon que continua, né? Onde ele diz. Aqui também ele repete as mesmas palavras, na verdade. Deus diz em Doutrina e Convênios que não há dom maior do que o dom da salvação. Nós, como santos dos últimos dias, todos começamos pelo dom da salvação. E devemos ordenar nossa vida de modo que, quando terminarmos nosso trabalho, sejamos dignos de voltar à presença de nosso Pai. E dignos não apenas de recebermos nós mesmos uma exaltação, mas também recebermos nossa esposa e nossos filhos, que nos foram selados para que os possuamos. Isso aqui é muito importante.
nenhum testemunho, nenhum conhecimento, mesmo o conhecimento de que esta é a obra de Deus, salvará um homem. Mas a guarda ou a obediência dos mandamentos de Deus o habilitará a essa bênção. Irmãos, eu sei que muitos de nós temos famílias muito firmes, muito fiéis no reino, mas outros nem tanto. Outros se debatem com o que vai acontecer com minha filha, com meu filho, o que vai acontecer com meu neto. Todos nós temos esse desafio. Profetas de Deus já tiveram filhos que não permaneceram fiéis. Autoridades, líderes, Adão, Leí e muitos outros profetas de Deus tiveram desafios com filhos. Mas quando a gente vai ao templo e a gente faz o convênio de que nós vamos guardar os mandamentos de Deus e fazer a nossa parte até o final, é porque nós queremos que esses filhos permaneçam conosco. A ordenança de selamento entre pais e filhos é algo que nós não somos capazes de entender plenamente nesta vida. Nós não somos capazes. A dimensão dela, o poder que tem nessa ordenança, nós não entendemos. Os filhos são nossos. Cometem erros muitas vezes. Mas o Elder Irene, quando recebe uma pergunta de um pai desolado e triste, que mencionava que havia. Estava triste porque não sabia como ia ser o outro lado do véu, por causa de pessoas ou membros de sua família que não eram tão leais, não foram tão leais. Ele diz: você está se preocupando com a coisa errada. Você tem que se preocupar é com você, se você vai obter o reino celestial primeiro. E ele disse: e cumpra o seu dever na igreja. No outro lado do véu, os arranjos familiares serão então feitos. Nós não entendemos o que isso significa. E também não adianta a gente esquentar a cabeça com isso agora. A grande questão é: nós precisamos fazer a nossa parte. Nós precisamos cumprir o nosso dever. E deixar que Deus cumpra a parte dele para com nossos filhos. Se nós não somos capazes de alcançá-los, talvez os braços da misericórdia terão no devido tempo. E nós precisamos confiar nisso de todo o nosso coração. Não se esqueçam que nosso Pai Celestial também perdeu um terço de seus filhos. Perdeu, se tornaram filhos da perdição. Então, às vezes, a gente sofre por causa disso. Não acredito que nossos filhos serão filhos da perdição. É provável que a grande maioria deles retornará e que no devido tempo será resgatado pela misericórdia de Deus. Então nós temos que fazer a nossa parte e rumar em direção ao reino celestial. Não vamos amolecer em decorrência dessas coisas que às vezes nos entristecem tanto. Bom, aqui tem uma pergunta: como saber se estou progredindo em direção ao reino celestial? Eu fiz essa pergunta porque eu quero que a gente reflita nisso. O significado da salvação completa é que nos tornamos semelhantes ao Salvador em palavras, pensamentos e ações. Podemos medir nosso progresso em direção à salvação simplesmente determinando o quanto somos semelhantes a Cristo. Se não estivermos nos tornando mais semelhantes a Ele em nossa vida diária, não estaremos avançando em direção à salvação como deveríamos. Então, essa é a primeira coisa, para saber se nós estamos progredindo, é se nós estamos nos tornando mais semelhantes a Ele. Na forma como Ele serve, na forma como Ele ama, na forma como Ele cuida, né? No amor que Ele dispensa a todos nós, no perdão que Ele dá às pessoas. Tem gente hoje que não consegue perdoar as pessoas. Essa pessoa não está progredindo em direção ao Reino Celestial. Precisa buscar força para ter esse perdão e perdoar as pessoas. E ele diz: tornar-se semelhantes a Cristo é uma questão de crescimento espiritual diário.
Assim como uma flor se desenvolve a partir de uma semente, assim como um adulto maduro se desenvolve a partir de uma criança pequena, podemos crescer espiritualmente dia a dia, até nos tornarmos personalidades cristãs. Então, até o dia, eu vou agora colocar isso em outra frase, né? Até o dia em que nós estivermos refletindo o semblante de Cristo no nosso semblante. Quando isso acontecer, então nós poderemos dizer e afirmar que nós estamos progredindo em direção ao Reino Celestial. Devido a um ou outro grau de obediência, disse o Elder Macomb, todos os homens nesta vida desenvolvem corpos celestiais. O tipo de vida que nós estamos desenvolvendo aqui, levando aqui, já está transformando o nosso corpo. Sejam eles celestiais, terrestres ou telestiais. Ou, no caso daqueles destinados a serem filhos da perdição, corpos de tipo inferior. Na ressurreição, todos os homens recebem de volta o mesmo corpo que era um corpo natural, seja ele celestial, terrestre ou o que quer que seja. Então, o nosso corpo, que já está progredindo por causa da luz e conhecimento que ele está desenvolvendo aqui, quando a gente ressuscita, a gente recebe esse corpo que vai passando por um processo de vivificação espiritual para ganhar a glória que acompanha o seu tipo particular. Por quê? O indivíduo que vai para o reino celestial, no mais elevado grau de glória, vai ter um corpo. Quem vai para um outro grau, vai ter um outro tipo de corpo, um outro tipo de glória, um outro tipo de substância, de brilho, e que vai diferi-lo de um reino inferior. A pessoa que recebe o corpo vai automaticamente, por assim dizer, para o reino da glória, onde esse grau de glória é encontrado. Então, não vamos. Por isso que as escrituras dizem que o indivíduo, ele é visto como ele vê. Ou seja, ele é visto por um ser celestial como ele está vendo um ser celestial, com a glória respectiva. O mesmo ocorre no terrestrial e no telestial. Então, o tipo de vida que nós levamos hoje, ele, ainda que às vezes seja imperceptível à mente humana, mas não é aos olhos de Deus e é ao Santo Espírito, ele já está desenvolvendo um tipo de glória, um tipo de matéria que já o está qualificando para entrar no reino para o qual ele vai. Como seres eternos, todos nós temos que nos apresentar. Isso que quem ensinou foi John Taylor. Temos que nos apresentar diante dele para sermos julgados. Ele forneceu diferentes graus de glória. As glórias celeste, terrestre e celestial que são fornecidas de acordo com certas leis imutáveis que não podem ser contestadas. Tem gente que tenta contestar as leis de Deus, né? Eles acham que Deus é exigente demais. Mas contestar Deus eu não sei nem como classificar isso, é uma séria restrição à inteligência do indivíduo, né? Para aqueles que estão dispostos a obedecer a seus mandamentos em todos os momentos e realizar os seus propósitos na terra, que estão dispostos a cumprir uma lei celestial, ele preparou para eles uma glória celestial, para que possam estar com ele para sempre e sempre. E os outros? Eles não estão preparados para ir para lá. Mais do que o chumbo está preparado para passar no mesmo teste que o ouro ou a prata. Ir. Ou seja, quem está no reino terrestre não vai poder ir para o reino celeste. Quem está no teleste não pode ir para o terrestre. Ou seja, não haverá. Eu vou aproveitar já para responder uma eventual pergunta que vão me fazer. Não há progresso de um grau para outro. Dentro de cada reino existe um progresso, mas ele é limitado, ele é horizontal. E ele tem um limite. No caso do reino terrestre ou do reino teleste. Isso não ocorre no reino celestial, no mais elevado grau de glória. E há um grande abismo entre eles, entre esses reinos.
Mas ele, Deus, fará com eles o melhor que puder. Ou seja, Deus vai dar para esses filhos que vão para o reino terrestre ou celeste o melhor que ele puder dar, de acordo com as exigências da lei. Mas eles não podem entrar no reino celestial de Deus. Onde Deus e Cristo estão, eles não podem vir. Eu queria ler uma escritura com vocês agora, que é a seção 88, 15 ao 22. São oito versículos aí, né? Ele diz o seguinte: E o espírito e o corpo são a alma do homem. E a ressurreição dos mortos é a redenção da alma. Não existe redenção sem ressurreição. A redenção ocorre quando o corpo físico e o espírito se unem novamente. Isso é a redenção da alma. E a redenção da alma realiza-se por meio daquele que vivifica todas as coisas, em cujo seio está decretado que os pobres e os mansos da terra serão da terra a herdarão. Ou seja, Cristo realiza essa redenção. Ele tem as chaves da ressurreição. Portanto, é necessário que seja santificada de toda a injustiça, ou seja, a terra, a fim de ser preparada para a glória celestial. Então, quem não está vivendo uma lei celestial não é capaz de suportar uma glória celestial. Portanto, não pode permanecer na terra que será celestial. Pois, após ter cumprido o propósito de sua criação, será coroada com glória. Sim, com a presença de Deus, o Pai. Para que os corpos que forem do reino celestial, olhe bem, possuam-na para todo o sempre. Então, a terra não vai ser dividida em quadrantes, como já mencionei numa ocasião para vocês. Ou seja, uma parte vai ser devotada ao reino terrestre, uma parte para o reino celeste, outra parte para o reino celestial. Não. Aqui vai ser o reino celestial. Aqui vai ser o mais elevado grau de glória. Aqui Deus e Cristo habitarão conosco. Aqui, vou mais longe ainda, nós vamos continuar a aprender a ser deuses. Nós levaremos um tempo para aprender a ser como nosso Pai Celestial é. Não vai entrar um chip na gente após a ressurreição indo para o reino celestial e a gente já vai ser um Deus e saber tudo, não. Vai levar um tempo. Não pensem que foi diferente com o nosso Pai Celestial, que está sendo diferente com Jesus Cristo, que foi diferente com o Pai de nosso Pai Celestial. Não é. Os deuses todos passam por esse processo. E ele então diz assim: E os que não forem santificados por meio da lei que vos dei, a lei de Cristo, herdarão outro reino. Sim, um reino terrestre ou um reino celestial. Porque aquele que não consegue viver a lei de um reino celestial, não consegue suportar uma glória celestial. O que não consegue viver a lei de um reino terrestre, não consegue suportar uma glória terrestre. E aquele que não consegue viver a lei de um reino celestial não consegue suportar uma glória celestial. Portanto, não é digno de um reino de glória. Portanto, deve permanecer num reino que não seja um reino de glória. E então, como vocês estão vendo, há leis que governam a nossa eternidade. A primeira presidência disse algo interessante. Olhe bem. Filhos na eternidade. Vamos entrar num ponto agora que é muito interessante. Até onde os estágios de progresso e realização eternos foram revelados por meio de revelação divina, devemos entender que somente seres ressuscitados e glorificados podem se tornar pais de descendentes espirituais. Somente essas almas exaltadas atingiram a maturidade no curso designado da vida eterna.
e os espíritos nascidos deles nos mundos eternos passarão na devida sequência pelos vários estágios ou estados pelos quais os pais glorificados atingiram a exaltação. Isso foi feito numa declaração oficial da primeira presidência chamada O Pai e o Filho. Agora, isso foi em 1916. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Os filhos espirituais que o marido e a mulher gerarão na eternidade, eles vão ter que passar pelo mesmo processo que você e eu passaremos se chegarmos à exaltação. E isso vai se repetir de eternidade em eternidade. Um dia desse eu estava conversando com uma pessoa, ela me falou: será que a gente vai poder fazer algumas alterações no plano de salvação e tal, tal? Não, o plano de salvação é o mesmo. O meu plano de salvação que hoje é aplicado aqui para nós é o que foi aplicado em outras ocasiões. É o mesmo plano. Então, é um pensamento que vai além da nossa compreensão hoje. Por isso que nós precisamos fazer a nossa parte e fazer muito bem e esperar que no devido tempo o Senhor nos revele mais coisas. Daqui a pouco eu vou falar sobre isso, já estamos chegando num ponto crucial aqui. Aqueles que não entram nesta ordem do sacerdócio, disse o Elder Delbert L. Stapley, isto é, o convênio eterno do casamento, tornam-se anjos de Deus em um estado separado e único para todo o sempre. E, portanto, não tem aumento de posteridade no mundo eterno. Portanto, sem posteridade, eles não precisam de um reino. Por isso que vão ser anjos. Brigham Young disse: entendemos que seremos feitos reis e sacerdotes para Deus. Agora, se eu for feito rei e legislador da minha família, e se tiver muitos filhos, serei o pai de muitos pais. Pois eles terão filhos e seus filhos terão filhos, e assim por diante, de geração em geração. E dessa forma, posso me tornar o pai de muitos pais, ou o rei de muitos reis. Isso constituirá todo homem um príncipe, rei, senhor, ou o que quer que o pai ache adequado conferir a nós. Desta forma, podemos nos tornar rei dos reis, senhor dos senhores, ou pai dos pais, ou príncipe dos príncipes. E este é o único caminho, pois outro homem não vai levantar um reino para você. Ou seja, ele está deixando claro para nós, eu diria que quando a gente estuda o convênio abraâmico, é disso que ele está falando aqui agora, só que com uma extensão na eternidade. Né? Abraão, quando ele se torna pai de nações por causa do seu filho Isaac, do seu filho Jacó, seu neto Jacó, ou por causa de Ismael, né? Ele se tornou pai de muitos pais, de reis e assim por diante. E hoje ele é um homem exaltado. O mesmo acontecerá com você. Você vai ter o seu reino. E vai ter os seus filhos. E eles terão muitos filhos, e outros filhos, e assim por diante. Se eu tiver filhos, se eu tiver uma esposa, eu os terei na eternidade, é o que ele está dizendo. Esse é George Q. Cannon, que foi do Quórum dos Doze. Eu presidirei essa família, não importa quão pequena ela seja ou quão grande ela possa se estender. Não importa se eu tenho poucos filhos ou muitos filhos. Ou se um casal é fiel e leal até o final desta vida e eles morrem sem filhos, eles vão poder construir o seu reino do outro lado se eles forem fiéis. Eles serão o meu reino, pois esta é a promessa de Deus. O que há de mais delicioso na contemplação do futuro do que este pensamento, que aqueles com quem estamos associados aqui, com quem nossas vidas e felicidades estão entrelaçadas, que nos dão o maior prazer por causa do amor que temos por eles e eles têm para nós, que essa união seja perpetuada por toda a eternidade e que haverá um aumento desse amor e dessa união. E um aumento também desse poder, porque o poder de procriação é prometido, o maior poder que o homem possui na Terra. Olhe bem. Eu lamento quando muitas vezes um casal, por egoísmo, sabe,
decide não trazer filhos ao mundo. Eu sei que isso é uma decisão pessoal. Mas, irmão, já imaginou se nossos pais tivessem tomado essa decisão? Se nossos avós tivessem tomado essa decisão? Como é que nós poderíamos ter vindo para cá e cumprir o propósito do plano de salvação? Que privilégio poder procriar e ter filhos. Eu sei que alguns não têm esse privilégio por causa de saúde, mas eu lhes prometo, em nome do Salvador, que dias virão em que vocês vão gerar muitos filhos para a eternidade. E talvez até mesmo nesta vida o Senhor ainda lhes conceda esse privilégio. Se ele assim o desejar. Portanto, pode-se dizer de nós, como foi dito de nosso Senhor e Salvador, o aumento do seu reino não terá fim. Mundos sem fim. Por quê? Por causa desse princípio do qual falei, o princípio da procriação. Por ela e por esse princípio, os mundos são povoados. As orbes planetárias que adornam nossos céus, tão gloriosamente, são povoados por esse princípio, o princípio da criação ou da procriação. Deus o possui, deixa eu só mudar aqui que tá. Deus o possui e nós, como seus filhos, herdamos o poder. Se fizermos o que é certo, ele promete concedê-lo a nós na eternidade. Como seres exaltados. Outro ponto agora. Os exaltados serão deuses. Há alguns indivíduos nessa dispensação que herdarão a glória celestial, e alguns em outras dispensações, mas antes de receberem sua exaltação, terão de passar e se submeter a qualquer dispensação que Deus possa decretar. Mas por tudo isso, eles receberão sua recompensa. Eles se tornarão deuses e herdarão tronos, reinos, principados e potestades pelas eras infinitas da eternidade. E seu aumento não terá fim. Ou seja, eles vão continuar a procriar e a encher o universo. E o coração do homem nunca concebeu da glória que está reservada para os filhos e filhas de Deus que aguardam a lei celestial. Entrar no mais alto desses graus no reino celestial é ser exaltado no reino de Deus. Essa exaltação é concedida àqueles que recebem as ordenanças mais elevadas da igreja. Por isso que a gente não pode fugir de receber o sacerdócio e de se preparar para recebê-lo, de se preparar para entrar na casa do Senhor e receber nossas investiduras. Isso é tão importante. Aqueles que são selados, diz ele, continuam o relacionamento familiar eternamente, se obviamente guardarem os convênios ali feitos. Filhos espirituais são gerados por eles. Eles continuam a obra de salvação para as hostes de espíritos que esperam. Aqueles que são tão exaltados tornam-se iguais aos deuses, e eles serão deuses de eternidade a eternidade, porque continuam. Bom, eu cheguei num ponto agora em que talvez eu já vá começar a responder algumas perguntas. Essa escritura que eu tenho à minha frente aqui agora é provavelmente uma das escrituras menos compreendidas, tá certo? E se não for a menos compreendida de todas as escrituras. Eu gostaria de lê-la para vocês. Também em verdade vos digo, se um homem se casar com uma mulher, bom, e nós esperamos que seja com uma mulher mesmo, tá certo? E fizer um convênio com ela para esta vida, para toda a eternidade. E se esse convênio não for feito por mim, nem por minha palavra, que é minha lei, e não for selado pelo Santo Espírito da promessa, por meio daquele que ungi e designei com esse poder, não será válido nem estará em vigor quando se encontrarem fora do mundo, porque não foram unidos por mim, nem por minha palavra, diz o Senhor. Quando estiverem fora do mundo,
não será aceito lá, porque não poderão passar pelos anjos e pelos deuses designados para ali estar. Não podem, portanto, herdar minha glória, pois minha casa é uma casa de ordem, diz o Senhor Deus. Bem, aqui ainda não é a parte que eu queria compartilhar, mas já é parte dela, né? Ele está deixando claro que um casamento ele precisa ser realizado no lugar certo, no tempo. Tem que ser selado por quem tem a autoridade de Deus para fazer esse selamento, que é unir o homem e a mulher para o tempo e para toda a eternidade. Se eles não fizerem isso, e se esse casamento não for selado pelo Santo Espírito da promessa, ou seja, se o Espírito não botar o selo de aprovação e diz, não, esse casal é reto, é limpo, é puro, eles merecem herdar o reino celestial, então eles não herdarão. Por isso que tem que ser feito no lugar certo, da forma certa, pela pessoa certa e nas devidas condições. Agora, vejam bem agora, é agora que eu quero que vocês vejam. E também, em verdade, vos digo, se um homem se casar com uma mulher, e aqui eu repito de novo, que seja com uma mulher, qualquer coisa pregada diferente disso não é de Deus, não importa de onde ela venha. Pela minha palavra, que é minha lei, e pelo novo e eterno convênio do casamento, do evangelho, e for selado pelo Santo Espírito da promessa, por aquele que foi ungido, a quem conferi esse poder e as chaves desse sacerdócio, e for dito a eles, surgireis na primeira ressurreição. É agora que começa a vir a confusão. E se for depois da primeira ressurreição, na próxima ressurreição, e herdareis tronos, reinos e principados. Espera aí, irmão Carbone, aí está estranho, hein? Ele está dizendo que se o indivíduo não surgir na primeira ressurreição, mas ressurgir na outra, ele pode herdar trono. Você falou que a outra é a terrestrial. Não. Primeira coisa que nós precisamos compreender aqui: essa escritura está falando dentro do contexto, essa é a primeira coisa, daqueles que receberam o seu chamado e eleição seguros, ou seja, a garantia da sua exaltação. Mas olha o que ele diz. E for dito a eles, surgireis na primeira ressurreição. Ponto e vírgula. Ele está falando que o indivíduo vai ressurgir na primeira ressurreição porque ele casou no lugar certo, com a mulher certa, com o homem certo, dentro do novo e eterno convênio, e ele foi selado pelo Santo Espírito da promessa. Se ele foi selado pelo Santo Espírito da promessa e recebeu o seu chamado e eleição seguro, ele vai ressurgir na manhã da primeira ressurreição. Ponto e vírgula. É outro assunto. E se for depois da primeira, na próxima ressurreição? Na próxima ressurreição se refere à ressurreição terrestrial, que é a chamada tarde da primeira ressurreição. Ponto e vírgula. Outro assunto. Ou a continuidade lá de cima. E herdareis tronos. Quem vai herdar trono? Quem herdar a primeira ressurreição? Quem ressurgir na primeira ressurreição vai herdar tronos, reinos, principados, poderes, domínios, todas as alturas e profundidades. Então, somente se for na manhã da primeira ressurreição, na exaltação, na igreja do primogênito. A outra ressurreição não tem reino, não tem trono, não tem principado. Nós já ensinamos isso hoje aqui. Tá bom? Vamos em frente, que ainda não terminou. Então serão deuses, pois não terão fim. Portanto, serão de eternidade em eternidade, porque continuarão. Então serão colocados sobre tudo, porque todas as coisas lhes serão sujeitas. Então serão deuses, porque terão todo o poder e os anjos lhe serão sujeitos. Em verdade vos digo, a não ser que guardeis minha lei, a lei do meu evangelho, o novo e eterno convênio do casamento, não obtereis esta glória. Então, os seres exaltados terão ao seu dispor os anjos de Deus, que lhes serão sujeitos, para as coisas que nós poderemos fazer quando chegarmos lá. Ainda temos muito que aprender sobre isso quando passarmos para o outro lado do véu.
Agora, o selamento para a eternidade dá a você a liderança eterna. O homem terá a autoridade do sacerdócio e, se mantiver sua vida em ordem, se tornará um Deus. O Senhor criou esta terra para nós e fez dela um belo lugar para se viver. Ele nos prometeu que, se vivêssemos da maneira certa, poderíamos voltar para ele e ser como ele. Então, o selamento para a eternidade faz de nós líderes, príncipes, reis, sacerdotes, para governar na casa de Israel e por toda a eternidade. Ok. Depois, quando falamos sobre templo, é bom que aprendamos algo: por que construímos templos e por que administramos neles, tanto para os mortos quanto para os vivos. Fazemos isso para que possamos nos tornar semelhantes a ele e habitar com ele eternamente, para que nos tornemos filhos de Deus, herdeiros de Deus e co-herdeiros de Jesus Cristo. É para isso que nós somos lavados, ungidos, somos investidos e somos selados no templo de Deus. Muito bem. Agora o tempo é de vocês. Eu queria saber aí, Valfrido, quais são as perguntas que você tem aí para mim? Muito Fazer o bem, seguinte, Antônio. Vamos lá. Valfrido, Oi. antes que você comece a ler as perguntas, eu quero ler ou responder aquela pergunta do irmão Amilcar, que ele fez durante a semana. Beleza. Certo? Certíssimo. O irmão Boa. Amilcar fez uma pergunta que talvez seja a pergunta de muitos de vocês, né? Está aí no versículo Doutrina e Convênios 132. Versículo 26. Em verdade vos digo, se um homem se casar com uma mulher, de acordo com a minha palavra, e eles forem selados pelo Santo Espírito da promessa, segundo o meu preceito. E aí vem a pergunta do irmão Amilca, provavelmente. E ele ou ela cometer qualquer pecado ou transgressão contra o novo e eterno convênio, e toda sorte de blasfêmias, ponto e vírgula. E se eles não cometerem assassinato, derramando sangue inocente, ainda surgirão na primeira ressurreição e entrarão para sua exaltação. Mas serão destruídos na carne e entregues às bofetadas de Satanás até o dia da redenção, diz o Senhor Deus. Bom, Amilcar, em primeiro lugar, saudades de você, um grande abraço. Deixa eu responder essa pergunta. O presidente Joseph Fielding Smith diz que essa é uma das perguntas, pelo menos até o tempo em que ele foi profeta, que eram mais feitas a ele. A escritura não está dizendo de forma nenhuma, ele responde. Isso é uma resposta dele, tá bom? De que o indivíduo que cometer qualquer pecado simplesmente vai herdar a vida eterna se ele já tiver nessa condição. Essa condição aqui é a mesma que nós vimos lá atrás, quando lemos os versículos 18 e 19. Tem a ver com as pessoas que receberam a garantia de sua exaltação, que receberam seu chamado e eleição seguros. Se elas chegaram nessa condição, se elas estão naquela condição de já de santificadas, etc., e elas vierem a cometer qualquer tipo de transgressão, né, que não seja para a morte, digamos assim, elas ainda assim terão que se arrepender amargamente por terem cometido tais transgressões, sejam elas quais forem. Se elas não o fizerem, elas serão entregues às bofetadas de Satanás. O que que significa isso? Significa que do indivíduo é retirada a proteção do santo sacerdócio e do Espírito de Deus, para que ele sofra na mão do inimigo. Aquele castigo, ele usa a expressão castigo, né? Que é necessário para purificar o indivíduo. Só que sem arrependimento,
esse indivíduo não herdaria o reino celestial mesmo depois disso. Então, se ele entra num processo de arrependimento, depois de cometer as transgressões, que não são para a morte, que não é negar o Espírito Santo, que não é derramar sangue inocente, se ele se arrepender verdadeiramente, ele ainda vai pagar um preço, porque ele quebrou a lei, tá certo? Mas ele entrará ainda na vida eterna. Mas para isso ele terá que se arrepender. A seção 20 de Doutrina e Convênios, ela dá uma visão, e eu ponderei muito sobre isso quando eu estudei essa seção, já vai fazer muito tempo. Ele diz assim, olha, mas existe também a possibilidade, 20:32, de que um homem caia da graça e aparte-se do Deus vivo. Portanto, que a igreja esteja atenta e ore sempre para não cair em tentação. Sim, até os santificados, olha aí, ó, estejam atentos. Esse casal que você viu aí é um casal que se encaixa nessa classificação. Esteja também atentos. Então, qualquer indivíduo, não importa a condição que ele está sujeito a cair. Agora, ele faz uma pergunta para nós, o Joseph Fielding Smith, sobre esses versículos que você perguntou. Será que o homem estaria disposto a pecar e sofrer esse tipo de dor, esse tipo de, vamos dizer assim, esse tipo de sofrimento que advém de você quebrar um convênio depois de você ter alcançado a garantia de sua exaltação ou seu chamado e eleição seguros? Pensa nisso, tá ok? Então, essa é a pergunta que ele faz. Essa é a explicação. O indivíduo tem que se arrepender, porque se não o fizer, ele não herdará a vida eterna, ele perderá as bênçãos dele. E ainda será entregue às bofetadas de Satanás, que é um castigo advindo, onde se retira a proteção do santo sacerdócio e do Santo Espírito de Deus. Pode continuar, Valfrido, por favor. Já foram respondidas durante a apresentação, então eu só vou fazer a pergunta por respeito, mas você já pode dar aquela breve pincelada sobre o assunto. Por exemplo, a Yara Cristina, vou até colocar aqui, ela é uma assídua participante dos nossos canais. Ela fez a seguinte pergunta, deixa eu colocar aqui no chat para a gente poder ver. Boa noite, irmão Carbone. Para eu herdar o maior grau de glória, preciso me casar? Nós já respondemos essa questão, né? Sem o casamento não pode entrar no reino celestial. Porém, como eu mencionei, algumas pessoas não conseguirão se casar nessa vida pelas mais diversas razões, que está fora da sua escolha, fora da sua capacidade de decisão. Então, elas precisarão se casar. Nós já vimos isso nos últimos slides. Isso, e ela falou assim: porém, se não conseguir na mortalidade, o que pode acontecer comigo? Se você não conseguir na mortalidade, como eu falei, e você for fiel até o final da sua vida, você perseverar até o fim, Deus lhe concederá uma pessoa com a qual você vai amar e com a qual você vai poder viver a eternidade. E Muito ser bem. exaltada, né? E ser exaltada, que é o tema da nossa aula de hoje. Ok, muito bom. Obrigado pela resposta. Yara, aí, obrigado por sempre estar nos apoiando nos nossos projetos aqui, Yara. É Ela verdade. está sempre com a gente. Agora, tem uma pergunta interessante aqui, que já coloquei na tela. Os mortos no mundo espiritual podem prejudicar os vivos na Terra? Não, os mortos que estão no mundo espiritual não podem prejudicar os que estão vivos na Terra. Qualquer pessoa que ensina algo parecido com isso está especulando. Ok, obrigado. Tem mais uma pergunta aqui do irmão Davi Pereira. Ele fala assim: boa noite, irmão Carbone. Tem uma pergunta. Os membros que não são casados, mas fizeram e guardaram todos os convênios feitos no templo, ele pode herdar o reino celestial? Qual dos dois no maior? Essa pergunta também foi respondida durante a apresentação, né? Mas ele está perguntando, na verdade,
As pessoas que foram fiéis, solteiros, fiéis, guardaram todos os convênios, os endowments, até tudo que foi feito no templo. Qual dos dois, né, no reino, eles vão, no reino celestial, eles vão adentrar? Se é no segundo, se é no primeiro? Essa é a pergunta. Isso é difícil da gente saber, porque vai depender do julgamento de Deus. Mas se a pessoa foi solteira, morreu solteira, mas quer se casar, fez de tudo para ter o casamento celestial e não conseguiu, ela, como eu falei, ela vai ter o privilégio de receber um companheiro ou uma companheira do outro lado do véu, e com ele ou ela serem selados no devido tempo. E eu, como eu falei, o milênio vai ser um momento de consertar muita coisa. Mas se uma pessoa, por alguma razão, for alocada no segundo ou no terceiro grau do reino celestial, né, ela vai ser um anjo, ela vai ser um servo, e nós não temos muita informação sobre esses reinos. Nós temos mais sobre o reino celestial do que sobre qualquer outro reino. Bom, agora também a Tânia Moiano, ela pergunta: casam no templo? O que acontece com as pessoas que se divorciam depois de se selarem no templo? Bom, espera-se que essas pessoas, quando elas se divorciam, que elas possam manter-se fiéis ao Evangelho no sentido de permanecerem na igreja e de reconstituírem suas vidas, né? Se elas têm condições de reconstituírem suas vidas, de darem continuidade a ela, casando de novo, ou se talvez não encontrarem o companheiro adequado, aí voltam para aquela condição que eu expliquei anteriormente, né? E se caso elas conseguem manter-se ativas e fiéis na igreja, se casam outra vez e são seladas, a vida vai continuar. Só que é o que eu sempre falo, eu sofro muito quando eu tomo conhecimento de pessoas que se divorciam. Porque às vezes uma pessoa é muito culpada, ou ambas são bastante culpadas, ou ambas têm culpa de alguma forma, né? Mas aconteceu o divórcio, o que tem que ser feito agora é reconstruir a vida, é olhar para frente, não pode mais olhar para trás. O futuro está limpo. Tenta reconstruir sua vida, casar, ser selado novamente, se não tem condição de se reconciliar com o cônjuge do qual você se separou. Tenta construir sua vida. Ah, mas eu não consigo encontrar um outro cônjuge. Então, viva uma vida fiel. De serviço no reino, cumpra a sua parte, não se envolva no pecado, e que no devido tempo o Senhor vai te ajudar. Deus espera que você seja reto a partir daí, não perfeito, mas reto. E aí ele vai te dar as bênçãos inerentes à tua fidelidade. Excelente. Tem uma pergunta bem interessante aqui da irmã Sandra Mota. Ela pergunta: irmão, no mundo espiritual o véu será retirado? Ainda não nos lembraremos da nossa pré-existência? Essa é a Não, pergunta. nós não nos lembraremos. Ah, seria muito muito fácil, né? Nós temos que nos lembrar que no mundo espiritual nós ainda teremos a oportunidade de exercer o nosso arbítrio. Bom, sempre vamos poder exercer o arbítrio. O arbítrio é um privilégio eterno, né? E o véu não será retirado de imediato. Nós não sabemos quanto tempo o véu vai ser mantido conosco do outro lado, mas ele não será retirado no mundo espiritual. É de imediato, é isso que tem ensinado as autoridades. Falam um pouco sobre isso, mas existem algumas declarações. Ok, muito bom. Até uma vez uma pessoa falou uma coisa que é até meio lógico, senão não precisaria de ter pregação no Evangelho lá no mundo espiritual, né? A pessoa já lembraria. Exatamente. Muito bem. Seria muito fácil, né? Como eu falei hoje, teria vantagem. Por isso que eu falei no começo, ah, mas a pessoa vai ter vantagem, né? Mas não, mas o véu não é retirado. E a oposição ainda continua existindo lá de alguma maneira. O mundo espiritual, talvez eu vá algum dia fazer um serão baseado naquilo que já foi revelado sobre o assunto. Mas eu ainda não sei, eu ainda estou ponderando no assunto. De qualquer maneira, é importante que a gente saiba que o mundo espiritual é muito parecido com a Terra. É importante que vocês saibam que cada planeta que o Salvador criou e povoou tem o seu próprio mundo espiritual. A Terra. Se o véu fosse aberto para nós, nós seríamos capazes de enxergar o mundo espiritual do planeta Terra. E ele é muito parecido com a Terra.
Tá? Ele tem flores, ele tem riachos, ele tem árvores, ele tem todo tipo de beleza que supera até mesmo a terra onde nós estamos vivendo hoje. Então, é um lugar também onde existe muito trabalho. Tanto trabalho que quando o profeta Joseph Smith morreu, e ele foi para o mundo espiritual, e lá ele se encontrou com outras autoridades da igreja, um dia o presidente Wilford Woodruff teve uma visão, né, onde ele foi levado até o mundo espiritual. E ele viu o profeta e as autoridades passarem. Ele citou o nome de algumas autoridades, né? E eles passavam e ele queria falar com eles, ele não conseguia, até que no momento o profeta parou. E ao parar, ele perguntou: Joseph, eu achei que quando a gente morresse, a gente ia descansar, né? A gente ia ter mais tranquilidade. E aí o profeta disse: sabe, irmão Wilford, as dispensações que nos antecederam tiveram bastante tempo para concluir o seu trabalho, mas a nossa dispensação, a última dispensação, nós não temos muito tempo. Por isso que o trabalho aqui, ele é intenso. Então, quem pensa que vai ter moleza, não vai ter. A diferença é que nós não vamos ficar cansados. A diferença é que nós não vamos ter as limitações da carne no mundo espiritual para executar o trabalho de pregação do evangelho que tanto nós temos aqui hoje. Muito bem, tem umas perguntas de especulação aqui, mas eu vou fazer, mas ninguém sabe qual é o nome do Pai de Deus. Não, E essa não vou, essa não dá. essa eu não vou responder porque o senhor nunca revelou essa pergunta. É uma pergunta Exatamente. especulativa. E Eu tem. gosto que vocês façam perguntas muito inteligentes e como essas que têm sido feitas até agora. Ok. Tem, por exemplo, a pergunta: qual é o significado da cerimônia de lava-pés? Bem, essa cerimônia, nós temos pouca revelação sobre ela também. Não existe muita coisa tratada nela. Algumas coisas eu não posso falar para vocês, mas o que eu quero dizer para vocês é que essa cerimônia ela é realizada nos templos, em circunstâncias especiais, e o seu propósito é deixar claro que a pessoa que o recebe está limpo dos pecados deste mundo e desta geração. E mais nada. Além de ser uma ordenança que denota humildade e serviço. Bom, então tem uma pergunta também que a gente não vai saber a resposta, mas meio especulativa, de por que de tantas crianças autistas hoje em dia? A gente Nós não sabemos. Eu sei que a pergunta está sendo feita por uma razão, né? Algumas pessoas têm ideias de que essas crianças foram colocadas aqui para serem protegidas do poder de Satanás. Isso é mera especulação. A própria ciência está tentando descobrir as razões pelas quais tantas crianças autistas, nos mais diversos níveis, têm nascido nos últimos dias. Eu poderia falar de algumas especulações também, de algumas ideias e sugestões que são dadas para esse tema, mas eu estaria sendo leviano e dando uma resposta irrelevante e sem qualquer base científica para elas, ou espiritual. O senhor também nunca revelou isso, e eu espero que no devido tempo a gente venha saber, né? Até agora não existe ainda. Bom, aí tem uma pergunta: se um casal, ambos, não conseguirem o reino celestial, eles poderão, continuarão a viver juntos ou separados, mesmo que Eles não não possam? viverão juntos e viverão separados, e não haverá qualquer tipo de relacionamento físico no sentido íntimo, como nós dizemos hoje. Ok. Aí tem uma pergunta do Edgar Helder Silva. Ele pergunta da seção Doutrina e Convênios 131: por que indicam homem e não homens, incluindo homens e mulheres? Essa informação é apenas o homem que receberá? Não, essa para começar, a ordenança mencionada aí, ela só pode ser recebida entre homem e mulher. Mas o homem aí está no sentido genérico, do ser humano, né, da raça humana. É o Homo sapiens. Não é a mulher sapiens, não, hein? Não é a Tem uma Dilma que está falando aqui, não.
Tem uma irmã que chama Suelene Maria do Monte Almeida. Ela faz uma pergunta bem, bem interessante. Ela perguntou o seguinte: boa noite, irmão Carbone. Como que Boa fica noite. quando o homem é selado a duas mulheres? Olha, nós sabemos que se um homem é selado a duas mulheres, essa é uma pergunta que muita gente faz. Se um homem é selado a duas mulheres, e as duas mulheres são leais e fiéis, elas poderão permanecer com ele na eternidade. Essa é a resposta. É para isso que existe o selamento. Não se esqueça que nos tempos do Velho Testamento, e há muita gente pensa que não, o selamento já existia. Abraão foi selado a mais de uma mulher, Isaac foi selado a mais de uma mulher, e vários outros profetas de Deus foram selados a mais de uma mulher, tanto naquelas dispensações anteriores quanto nas novas. Isso pode acontecer. O problema nosso é que isso mexe com uma cultura ocidental muito sensível, onde muitas pessoas ficam tristes, chateadas e magoadas. Irmãos, olha, nós não podemos olhar as coisas pelo prisma da sensualidade, pelo prisma da fragilidade humana. Nós temos que tentar olhar isso pelos olhos de Deus. Uma pessoa que era do reino celestial, no mais elevado grau de glória, é porque ela é capaz de superar. Ou melhor, a palavra não é superar, mas é de compreender a economia de Deus no que se refere à aplicação da lei do casamento plural e do que nós chamamos de progenie eterna. Então, um homem poderá sim ser selado a mais de uma esposa. Não há nada na doutrina da igreja que nos ensine diferente disso. Porém, se uma pessoa hoje se debate com esse tipo de coisa, eu sei que algumas pessoas se debatem, elas precisam tentar olhar a coisa pelos olhos da divindade e não pelos olhos carnais, como nós vemos hoje. Bom, obrigado. A Vitória Marques faz uma pergunta bem, bem bacana também, como todas as outras. Ela diz o seguinte: irmão, por que o caminho do Senhor é geralmente difícil e exige tantos sacrifícios, e o de Satanás tão mais atraente e aparentemente simples para nós? É porque um vai levar você para o inferno. É por isso que ele é tão atraente. Ele dá uma falsa ideia, ele dá uma falsa filosofia de visão, aliás, né? É como se fosse uma miragem, né? Que na verdade parece um oásis, mas não passa de uma terra seca. Então ele vai te levar você para a tristeza. E a outra exige sacrifício porque ela requer santidade, ela requer santificação, né? Ela não pode de forma nenhuma permitir que você ou eu nos misturemos com as coisas deste mundo que nos impurificam, que nos tornam carnais, sensuais e diabólicos. Então, eu quero dizer para você que eu estou na igreja há mais de 40, deixe-me ver aqui agora, 47 anos. Desculpa, 47 anos eu estou na igreja agora. E para mim a vida tem sido maravilhosa. Muito melhor do que se eu estivesse lá fora fazendo bobagem. Se eu estivesse lá fora nesse caminho que você mencionou, que a coisa parece mais agradável, mais isso, mais aquilo, eu provavelmente ou eu já estaria morto, né? Ou eu já teria contraído uma doença gravíssima, já teria partido para o outro lado do véu. E não teria uma família maravilhosa como a que eu tenho, uma esposa maravilhosa como a que eu tenho, e todas as oportunidades de servir que eu tive no reino. Então, a questão é essa, é uma questão de visão espiritual. Você tem que olhar aonde aquele suposto caminho mais agradável, mais atraente, vai te levar. E aonde esse supostamente mais espinhoso vai te levar? Um te leva para o reino celestial e outro te carrega para o inferno, para a tristeza e para a infelicidade. Para falar de maneira mais clara para você, nesses 47 anos eu tive muitos chamados na igreja. E o que eu posso te testificar é que
Eu vi homens e mulheres que decidiram escolher esse caminho mais atraente que você falou. E eu posso te afirmar sem medo de errar, porque eu os conheço, ou eu os conheci. Eles só tiveram sofrimento. Vou logo dizer, ó, foram casamentos destruídos, embora a gente pode ter isso também quem está na igreja fiel, mas tiveram casamentos destruídos, filhos que se perderam, gerações. Me fez lembrar agora a história de um casal que procurou o Elder Anderson, e eles haviam voltado para a igreja depois de muitos anos afastados. E o Elder Anderson foi perguntar, foi parabenizá-los, né, por eles terem retornado para a igreja. E ele disse: Elder Anderson, agradecemos e estamos felizes por voltar para a igreja. Mas nós tivemos, desde que nos afastamos da igreja, houve mais de 2.000 de nossos descendentes. E não tem nenhum deles na igreja hoje. Foi uma perda irreparável. E outros. Eu estou me vendo, lembrando de dois agora que se afastaram da igreja, contraíram AIDS por terem quebrado a lei da castidade e morreram. Me lembro de casais que se separaram e que ficaram inativos na igreja. Por isso que eu falei que tem que ficar ativo na igreja se isso vier a acontecer. E que se arrebentaram na sua vida também. Sabe? É um preço muito alto. É por essa razão que o caminho do Salvador é estreito e apertado. Mas há escolhas maravilhosas que podemos fazer dentro dele. Basta que a gente faça um planejamento e trabalhe arduamente. Excelente. Aí tem uma pergunta aqui: qual a relação do lava-pés com a exaltação? A única coisa que eu vou responder para você é que tem toda a relação. Ok, esse foi Só que eu não o. vou entrar em detalhes. Eu não vou entrar em detalhes porque esse é um assunto muito sagrado. Você, olha, deixa eu só dizer uma coisa para a pessoa que perguntou isso aí. Que às vezes a pessoa pode dizer, ah, mas isso aí é uma resposta muito rasa. Não, vai continuar rasa, porque você vai ter que descobrir isso por você mesmo. Quero te dizer o seguinte. Alguns anos atrás, um amigo meu, que era um excelente estudioso das escrituras, estava no templo. Quando eu falo alguns anos atrás, eu estou falando aí há uns 40, talvez 38 anos atrás. E ele estava estudando sobre essas coisas, estudando sobre o chamado e eleição seguros. Até que, num determinado momento, ali dentro do templo, ele fez uma pergunta para o Elder Packer. O que você pode me ensinar sobre essas coisas, incluindo o que você perguntou agora? E ele disse assim: a única coisa que eu vou dizer para você é que continue a guardar os mandamentos. E no devido tempo você vai entender isso. Eu ia fazer isso no final, mas como o nosso tempo já está quase acabando, eu quero ler aqui uma escritura que está na seção 88 e que vai nos ajudar a entender isso e outras coisas um pouquinho melhor. Seção 88, versículo 67, diz assim: se vossos olhos estiverem fitos em minha glória, que é levar a efeito a imortalidade e vida eterna do homem, todo o vosso corpo se encherá de luz. Luz aqui se refere a conhecimento, à purificação, ao Espírito Santo. E em vós não haverá trevas. E o corpo que é cheio de luz compreende todas as coisas. O Senhor, às vezes, lança um véu sobre nosso entendimento, porque nós não estamos nos preparando adequadamente, não estamos estudando as Escrituras como nós queremos. Um exemplo: tudo que nós vemos no templo hoje está em doutrina e conventos. Tudo. Inclusive o que você me perguntou agora. Então, se você fizer a sua parte, o Senhor vai te revelar essas coisas no devido tempo, como ele fez com aquele meu amigo. No 68, ele diz assim: portanto, quer dizer, em decorrência disso, santificai-vos,
para que vossa mente concentre-se em Deus. Então, aqui a gente já sabe se nós estamos ou não santificando nossa vida. É quando nós estamos concentrando em Deus. A maior parte do nosso tempo, as solenidades da eternidade repousam na nossa mente. As coisas da eternidade repousam na nossa mente. E dias virão em que o vereis, porque ele vos desvendará sua face. Ele quem? Cristo. E será em seu próprio tempo, e a seu próprio modo, e de acordo com sua própria vontade. Na seção 93, versículo 1, ele diz assim: Em verdade, assim diz o Senhor, acontecerá que toda alma que abandonar os seus pecados, é isso que a gente tem que se preocupar, vier a mim e invocar meu nome, obedecer a minha voz e guardar os meus mandamentos, verá a minha face e saberá que eu sou. É que eu sou a verdadeira luz que ilumina todo homem que vem ao mundo. Então, há uma sequência de passos que nós precisamos dar antes de chegar nisso aí que você me perguntou agora. Ok? Próxima pergunta. Muito bom. Como será a morte dos dois apóstolos em Jerusalém? Não sei, essa pergunta não faz parte da nossa live de hoje. Eu não quero gastar tempo nisso, mesmo porque nós sabemos que eles serão mortos, né? Mas nós não sabemos como vai ser a morte deles. E saberemos que alguns dias depois eles vão ressuscitar. E o senhor não deu revelações detalhadas sobre esse assunto. Qualquer coisa é mera especulação. Vitória Marques pergunta: de que forma o sofrimento nos exalta? Essa pergunta eu amei. Quem foi que fez, Vitória? Vitória Marques. Vitória, eu poderia fazer uma live só sobre esse assunto, mas eu vou responder a sua pergunta com uma declaração extraordinária do presidente Joseph Fielding Smith. O presidente Joseph Fielding Smith, falando sobre um tema muito interessante, e eu quero citar duas escrituras, em primeiro lugar, antes de citar a declaração dele, para você entender. Primeira está no livro de João, João 17, que diz assim: E a vida eterna é esta, que te conheçam a ti só, por único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo a quem enviaste. Deixando as filosofias de lado e a poesia de lado, conhecer a Deus é muito mais do que ler a respeito dele. Conhecer a Deus, nessa escritura, vem do grego, estar intimamente envolvido com a pessoa que você conhece. É conhecê-lo como você conhece seu pai, sua mãe, seu irmão. É ter uma relação pessoal com ele. No livro de João, capítulo 14, nós vamos ver lá em seis versículos, dos quais três ele fala sobre que ele vai embora, mas ele vai lhes enviar um outro, ele vai enviar um consolador, que é o Espírito Santo. No outro, ele diz: Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. O Salvador está deixando claro que ele voltaria para os seus discípulos. Ele fala do outro consolador. Bom, nós precisamos entender o seguinte: que tem dois consoladores nas Escrituras. O primeiro deles é o Espírito Santo. O segundo é o próprio Salvador Jesus Cristo. Então, agora eu vou responder a sua pergunta. O presidente Joseph Smith ensinou o seguinte: depois que uma pessoa é batizada na igreja, recebe o dom do Espírito Santo. E depois que ela vai vivendo de toda a palavra de Deus, que sai da boca de Deus, e depois que ela for provada em todas as coisas, e depois que o Senhor tiver observado que ela foi fiel em todas as coisas, inclusive essas provações que você me perguntou, o Senhor em breve lhe dirá: Filha, tu serás exaltado. Filho, tu serás exaltado.
Será então o seu privilégio receber o outro consolador, que está lá no capítulo 14 de João, que é o próprio Salvador Jesus Cristo, que vai ministrar para você em pessoa e lhe mostrará até mesmo o Pai. João diz que ele e o Pai virão e farão morada nessa pessoa. É óbvio que isso é uma consequência final. Mas o sofrimento, Vitória, ele te ajuda a eliminar, a expurgar a tua impureza, a minha impureza, as nossas limitações, fraquezas. O sofrimento, quando ele não é causado pelo pecado, pela transgressão, é porque o Senhor quer fazer de nós pessoas ainda mais fortes para servi-lo nos mais diversos chamados e oportunidades que ele tem. O Elder, o presidente, desculpa, o Elder Neil A. Maxwell falou que quando Deus nos dá uma aprovação, não é porque ele tem dúvida em relação ao resultado da aprovação na nossa vida, mas é porque ele está nos preparando. O Senhor está observando nossa competência, ele fala, e nos está preparando para a eternidade, para as outras tarefas que nós receberemos na eternidade. Então, é uma forma da gente ser qualificado, preparado, equipado, habilitado, para a gente poder estar preparado do outro lado. Por exemplo, como é que um Deus pode sentir o sofrimento de um filho que ele nunca, por um sofrimento que ele nunca passou? Eu acho que nós não temos mais tempo, né, Valfrido? Fato, nosso tempo já Não, tá bom. Eu só quero encerrar com uma última escritura e uma colocação para essa questão que a Vitória ensinou. Quero citar uma última escritura. Tem ainda muita escritura para compartilhar, mas nosso tempo é curto. Todas as provações que nós passamos nessa vida, elas têm um propósito especial. Esse propósito é de nos qualificar para voltar à presença de Deus. Se nós formos leais e fiéis durante o período dessas provações, nós seremos capazes de merecer as bênçãos prometidas a nós sob as mais difíceis circunstâncias. Deus, o nosso Salvador Jesus Cristo, Vitória, é capaz de consolar você hoje, porque quando ele subiu lá no Getsêmani, as autoridades da igreja ensinam que ele viu, e além de ver cada um de nós individualmente, ele absorveu as nossas dores que nós vivemos hoje, que nós passamos hoje, os sofrimentos que nós passamos hoje. Ele sabe exatamente o que você está sentindo hoje com teus sofrimentos, assim como ele sabe os sofrimentos que você ainda terá na sua vida. E é por isso que ele é capaz de te consolar. E ele não quer que você se sinta sozinho, sozinha, tá bom? E para encerrar, eu quero ler o que citou Abraão. Abraão foi um dos profetas de Deus que também passou por muitas provações. Ele foi, na verdade, um protótipo de nosso Pai Celestial. Isaac, seu filho, foi um protótipo de Jesus Cristo. O Deus permitiu que Abraão passasse por aquela experiência por duas razões importantes. Aquele sofrimento de ter que ir lá e tentar sacrificar o seu filho. Primeiro, para que nós e Abraão compreendêssemos o que é que Deus passou quando ele sacrificou seu filho. Mas também para que nós pudéssemos compreender quão importante é nós nos prepararmos para nos submeter à vontade de Deus. Abraão passou por tudo isso. E depois de muitos anos na sua vida, ele fez a seguinte escritura, e com isso eu quero encerrar. Ele disse assim: Ora, depois que o Senhor acabou de falar-me. Isso foi uma experiência que ele estava tendo. Está em Abraão, capítulo 2, versículo 12. Ora, depois que o Senhor acabou de falar-me e retirou sua face de minha presença, eu disse em meu coração: Teu servo procurou-te fervorosamente.
fervorosamente. Não foi uma procura de final de semana, hora que dá tempo. Eu tenho curso de medicina, eu tenho curso disso, daquilo, não tenho tempo para procurar Deus. Ele procurou Deus fervorosamente, embora ele tivesse uma comunidade de centenas, talvez milhares de pessoas para cuidar. E aí ele diz assim: agora te encontrei. Que nós possamos, como Abraão, que passou por tantas provações, encontrar o Senhor também. Sei que Deus vive, irmãos e irmãs, que Jesus Cristo vive, e que eles esperam que a gente possa voltar à presença deles como seres exaltados, para merecermos todas as bênçãos, todos os direitos e privilégios daqueles que alcançam o mais elevado grau de glória, que é a exaltação. Esta é a sua igreja e seu reino. Em nome de Jesus Cristo, amém. Finalizamos por aqui.